pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma super dica de língua portuguesa. E a dica de hoje é sobre o uso do S com som dizer. A primeira dica é: nós utilizamos S com o som dizer entre vogais. Por exemplo, empresa, aviso, crise e tesouro. A segunda dica é: nós utilizamos S com som dizer em substantivos concretos. Por exemplo, calabresa, substantivo concreto, casa é um substantivo concreto, casaco é um substantivo concreto, raposa é um substantivo concreto. Portanto, utilizamos S com som dizer. Pessoal, essa foi a dica de hoje. Espero realmente que tenha te ajudado. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Valeu!